barômetro 2 segura com o vento com 230, com 26 nós. Negativo, só visita a órbita em algum setor mais favorável para nós dois. 342, segura. Mantenha a órbita na presente posição. Mantenha uma centena com as exigências. Negativo na presente posição. Consigo executar notas em 5 de pontes por enquanto. São Paulo cumpriu? Possível, 4122. Para o Pouso.
20, 10.
Sabadão, Golf, Mike Fox, troque a frequência para 1-2-1 decimal 1 para 4. 1-2-1 decimal.